gosta de abraço, de carinho. Mulher gosta de ficar bonita. A gente quer ser feliz. Mulher quer ter o seu espaço. Olá, boa tarde. É um prazer poder entrar aí na sua casa, onde quer que você esteja, para falar coisas que interessam tanto para nós mulheres, mas também falar com toda a família. A Boas Novas, ela tem programas para toda a família. Eu estava um dia desse em casa curtindo a Boas Novas e aí eu assisti o programa com os meus filhos, eu assisti, ouvi música, clipes. Então acompanha a Boas Novas. Se você não consegue sintonizar aí onde você está, apesar que nós estamos em várias cidades na TV aberta, eu te convido para entrar no nosso site e assistir ao vivo toda a nossa programação. Se você estiver correndo, trabalhando, você pode assistir também a nossa programação no YouTube. Você escolhe o programa que você quer e vai lá. Curte também a nossa página no Face. Nós temos a página da Boas Novas com mais de 1 milhão de acessos. Eu fico tão feliz que eu fico imaginando as pessoas que são abençoadas com os versículos bíblicos, com as notícias, com os programas. E também entra lá no Face do Espaço Feminino para acompanhar os temas e todos os detalhes do nosso programa. Hoje nós vamos falar sobre mães superprotetoras. Será que existem essas mães superprotetoras? Quem são essas mães? E eu estou aqui com convidadas especiais, que é a Lívia Dias, psicóloga, mãe, também já de um rapazinho, de 11 anos? 11 anos. Qual é o nome dele? Gabriel. Gabriel. Estou aqui também com a Carla Araújo, que é psicóloga. Obrigada pela sua presença. Obrigada a você. Ainda não é mãe? Não, ainda mas não. Mas lida com muitas. Sim, sim. E tem vários sobrinhos, né? Então já são filhos de coração. E também estou aqui com a Marcela Nicassi, que vai cantar para a gente daqui a pouquinho. Músicas lindas para abençoar o nosso coração. Obrigada pela sua presença. Obrigada a você, é mamãe? Novas. Sim, de duas bênçãos. Clarinha, com 9, e Pedro Henrique, com 1 aninho. Ah, que maravilha. E a gente vai ter artesanato hoje com a Cris Nascimento. Ela vai fazer um chaveiro de bonequinha. Olá. Oi? Olá. Deus te abençoe. Obrigada pela sua participação. Ah, obrigada a você pelo convite. É mãe? Sim, tenho 2 pequenininhos. 1 de 3 e 1 menininha de 9 meses. Ah, 9 meses. Será que a gente super protege mais os bebês? Eles precisam de um cuidadinho maior, né? Sim, mas eu sou bem super protetora mesmo. Eu achei bem interessante o tema. Ah, então você vai ouvir. Minha cara. E participa também, então. Vamos conversar um pouquinho, dar uma introdução, né, nesse momento, claro. Rapidinho. Existe algum sinal de que essa mãe, ela é super protetora? Existe o sinal de que quando começa a sair um pouquinho do equilíbrio, quando a vida dessa mãe passa a ser exercida em função desses filhos, ela passa a não ter mais a própria identidade dela, de ter uma rotina como ela tinha, porque ela passa a viver em função desses filhos. Uhum. E aí também não permite que esses filhos possam abrir asas, voar, caminhar, seguir, viver experiências, uhum, arriscar. É quando realmente começa a sufocar essas crianças, esses filhos. Porque é independente da idade. Independente da idade. Então, o maior diagnóstico é quando existe esse apego dessa mãe com esse filho, que não deixa ele sair de casa, que não deixa ele, de repente, passar por alguns probleminhas que fazem parte do desenvolvimento, do amadurecimento dessa criança. É aquela questão da redoma de vidro, né? Uhum. De colocar o filho numa redoma de vidro, numa bolha, tentando evitar que tudo chegue até ele, que ele não tenha nenhum tipo de sofrimento, nenhum tipo de decepção. Como e, no entanto, isso acaba sendo prejudicial. É, como, né, se dependesse da gente, né? Não dá pra gente evitar. Exatamente. A gente fala assim, que criança, a gente fala pra ela, olha, cuidado com o fogo que queima. Mas ela só vai saber que queima quando ela chega mais perto, né? Quando ela experimenta. E é tudo assim na vida.
Eles gostam do desafio, né? É, da curiosidade. Conhecendo. É saudável, né? Mas essa superproteção, quando é demasiada, realmente você vê que você, até, por exemplo, em alguns casos, eu já me peguei nisso, assim, situações na escola, né? Aquelas iniciações infantis, aquela adaptação, e tem mães que não permitem que os filhos se defendam ou não instruem, né, da maneira correta, que não deve brigar, tem que amar, tem aquela proteção natural, né, mas tem pessoas que, eu já vi casos de pessoas que vão na escola e querem até agredir outras crianças, então cria essa proteção. Inclusive, falando de escola, tem mãe que sofre quando o filho entra na escola, né? Então, na verdade, o filho tá ali entrando feliz e contente, e ela, às vezes, gera um problema por conta dessa subproteção. Ai, mas será que ela vai, a professora vai cuidar? Será que os outros alunos não vão bater? Será que o chão é forrado? Será que ele não vai cair? E ela não percebe que ela acaba forçando essa insegurança dessa criança. Porque se a mãe não transmite essa segurança, como é que essa criança vai estar preparada para esse novo desafio? Fica bem complicado. É, acaba transferindo para a criança todas essas inseguranças, os medos. A criança absorve isso. E ela pode achar que ela precisa sempre da mãe para conseguir fazer alguma coisa. Quando, na verdade, a mãe deveria indicar o caminho, né? Ó, vai nesse caminho. Encorajar. Isso, você consegue, eu tô aqui observando você, instruindo. Tem alguma dúvida? Tem alguma situação que você identifica que é um problema, né, de risco? Vem falar com a mamãe. Acho que o diálogo, a conversa, claro que vai depender da faixa etária dessa criança, mas desde muito cedo você consegue comunicar isso. Sim. Por exemplo, a criança chora no berço, né? Mãe de primeira viagem, criança chora no berço. O que acontece? A mãe sai correndo, a mãe coloca a câmera, a mãe coloca, né? Então, assim, correr pro berço, pegar o bebê chorando, já é alguns dos sintomas de uma mãe super protetora. O que seria o ideal para essa mãe no primeiro momento? Acabei de ter meu filho, aquele filho amado que tanto sonhei. E aí? Acredito que o ideal, primeiramente, ela é entender que, de fato, essa criança precisa, demanda carinho, demanda cuidado, demanda um aconchego, mas que ela tem que entender que é desde esse início que começa já a construir nessa criança a autonomia. Ele é um indivíduo. Como é que ao mesmo tempo, exatamente, como é que pode uma criancinha tão pequenininha ter autonomia? Não, ela não tem autonomia, ela depende dessa mãe, ela depende desse cuidado. Mas o que vai estar sendo inserido aos pouquinhos em relação a deixar essa criança descobrir o mundo vai tornar um adulto seguro, né? Que saiba lidar com as frustrações da vida. Isso é muito importante. Daqui a pouquinho a gente vai continuar falando com esse assunto. A gente vai ter um momento só para a gente conversar. Eu creio que a gente vai conseguir falar muita coisa interessante e abençoar a vida de quem está nos assistindo. Mas agora eu vou chamar música pra gente, você vai cantar Cuida de Mim. Cuida de Mim. É o primeiro CD? É o primeiro CD. Meu Milagre. Meu Milagre. Então vamos. Vivemos o nosso milagre todos os dias. E o cuidado do Senhor por nós. Amém. Vamos com música Marcela e Cássio. Cuida de mim. Cuida de mim, Senhor, cuida de mim, cuida de mim, cuida de mim, cuida de mim, Senhor, nos pequenos atos, nos grandes momentos, cuida de mim. Cuida de mim.
chips aqui com artesanato. E eu já estou pensando no nosso tema, que é mães superprotetoras. Aí eu estou pensando assim, em vez da mãe ficar agarrada no filho, ela faz esse artesanato e sim, fica com o filho para sempre, sim. É. Vai na, coloca na bolsa, vai para onde for, igual, né? É um trabalho que dá para fazer com a criança também, porque é brincar de massinha. A gente vai fazer hoje aqui com a Cris Nascimento, que também é mamãe, uma boneca com biscuit. É uma bonequinha black. Isso. Com cabelinho cheio de cachinho. Bem nessa tendência nova, né, dos cachos, né? Bem soltinha e bem com um blackzinho bem bonitinho. Uma pecinha para iniciante, bem tranquila, com poucos materiais de ferramentas, bem para quem está começando mesmo. Então, pronto. Então, acho que até eu vou conseguir fazer. Vai. Vou ler, então, aqui os nossos materiais para utilizar, para fazer. Você vai precisar, para fazer o chaveiro de bonequinha black, cola branca, massa de biscuit, como é que chama? Estecas? Isso, estecas. Cintas, arame, argola para chaveiro, palito, tinta PVA branca e preta, pincel fino e lã. A lã é uma variação, né? Pode fazer com lã ou não. Uhum. É, mas é, eu achei melhorzinho com biscuit, até por conta de ser mais fácil para um iniciante. A lã seria para? Para o cabelo. Para o cabelo. Pode ser uma substituição para... Uhum. Né? A gente tem aqui uma boneca com lã, no caso. Isso, uma linha de overlock. Uma linha, entendi. Isso. Mas é, ficaria com um efeito mais... Isso, pode ficar mais armadinho ou mais redondinho, dependendo do que o cliente quer, né, para peça ou para se identificar, alguma coisa assim. Então eu posso chegar contigo e falar assim, olha, meu filho é assim assado, faz ele para mim, para eu carregar ele para o meu fone. Sim, até para proteger? Pode. Vamos lá, então? Como vamos, é que, vamos. Qual é esse passo? É, passo a passo. Como é uma pecinha bem para iniciante, é uma pecinha tranquila. Eu tenho uma forma de medir, até para não ser raro o tamanho. Eu uso uma bolinha de isopor, número 30, para poder fazer as cabecinhas. Então, ela meio que vira a nossa base do corpo. O corpo, como é uma peça que tem um ar infantil, a cabecinha é sempre maior, o corpinho é sempre menor. Para facilitar a medida, normalmente eu faço já de cabeça pelo tempo que eu faço. Mas para quem tem casa, que não tem essa facilidade, você pode usar uma reguinha para já mais ou menos dar uma medida pela cabeça. Nossa peça, mais ou menos, eu queria que ela tivesse uns 8 centímetros, é o que ela tem. Uhum. Então a gente começa medindo assim. É, vamos revestir a cabecinha? Ela não é tão proporcional, a cabeça é um pouquinho maior. Isso. E o corpo, a cabecinha é grande, né? Fica assim com uma carinha de infantil mesmo, desproporcional. Porque... E o corpo um pouquinho maior que a cabeça. Isso, é porque até os personagens mesmo de desenho animado, né? Sempre a criança ou o boneco infantil, sempre tem essa proporção maior a cabeça e o corpinho um pouquinho menor, né? Eu acho tão lindo porque não tem os dedinhos, né? Fica próximo ao bonequinho. E eu gostei mesmo por ser uma peça que quase não usa ferramenta nenhuma, mesmo mais as mãos. Uhum. Então, para a bolinha de isopor, a gente revestir a bolinha de isopor, a gente vai fazer uma bolinha com a massa pele. Essa massa, ela é fácil de encontrar? Sim, você encontra em várias casas de artesanato. Já pode comprar pronta. É, hoje em dia até em casas que vendem artigo para festas, tem, né? É bem fácil achar, inclusive colorida, né? Se você não precisa, para você não ter o trabalho de tingir. Agora né? Tem uma coisa, eu já fiz essa massa, não é tão difícil. Você não, faz a massa? Já fiz. Você faz? Já fiz é mais fogo. Fácil comprar pronta. Muito mais. Ela é feita com maisena, né? Isso, com amido de milho, e né? Cola. Com isso, cola. Isso, amido de milho. É, bem tranquilo de fazer, assim, mais prático comprar, mas dá um certo trabalho fazer. Então, a gente vai pegar a bolinha, né, no mesmo tamanho da bolinha de isopor, a bolinha de massa. E você vai introduzir a bolinha do isopor dentro da massinha. Uhum. E a gente vai encapar ela. Vamos fechar e apertar ela para bem ficar fechadinho. Cuidado com o ar, né, que pode dar um pouquinho de ar. A gente vai brincar de fazer um brigadeiro, vamos enrolar. Vai ficar bem boleadinha, isso, bem macia, né? Bem isso. Lisinha a superfície. É, eu já tenho uma aqui marcadinha. A gente vai marcar a boca com um marcador de boca. Você pode usar até um canudinho, alguma coisa cortada, né? Para dar esse mesmo efeito. Eu sempre tento trabalhar com alguns materiais mesmo que você encontra em casa, né? Com alguns recursos. Eu gosto muito de trabalhar até com reciclagem, coisas do gênero. Facilita. É, aí a gente vai marcar a boquinha primeiro, bem no centro. Vira pra cá pra vir dar uma olhadinha. Bem no centro, marcadinho. E depois a gente vai vir com uma estequinha, que ela é de agulha. Eu tenho essa de plástico, tenho uma de metal também. Mas até o cabinho de um pincel serve. Uhum. Então você vai fazer a marcação bem nos cantinhos, ó. Na pontinha da boca. Que vai fazer os olhinhos, porque aqui a gente vai introduzir uma massinha preta pra fazer os olhinhos dela. Uhum. Aqui já tá bem marcadinho, já tá mais sequinho. Aí espera secar para fazer? Sim, eu prefiro fazer as partes e deixar secar um pouquinho, algumas horas ou umas 2 horas,
pela questão de, conforme você vai manuseando, você pode ir deformando essa, uhum, essa carinha. Então, normalmente, uhum, a cabeça eu faço, ou você pode deixar de secar de 2 a 5 horas, algo assim. Uhum. É, aí eu botei, na lista de material, os palitinhos, mas você também pode usar um aramezinho de alumínio também, para evitar quebra, alguma coisa assim, né? A gente corta esse arame, ele é fácil de cortar. Não sei se eu consigo cortar com essa tesoura. Para poder, tranquilo. Uhum. A gente introduzia. Aí o corpinho, como eu te falei, eu medi com a régua uns 2 centímetros o corpinho, né? Aí a gente introduz o palitinho na cabecinha ou o arame. Para poder fixar melhor, né? Isso. Essa peça. Para poder ela ter uma... Até porque é um chaveiro. Uma estrutura, né? É mais para quem tem criança, que acha lindo o biscuit, quer mexer, quer brincar, né? Então, aí a gente pode usar um pouquinho de cola. Porque a massa, ela é úmida, ela adere enquanto ela estiver úmida. Agora, essa massa rosa, ela ainda está fresquinha, ela não está dura, não, né? Não, ela ainda está fresquinha. É, eu fiz ela de ontem para hoje, para poder só ela estar mesmo. Porque o biscoito vai secar de fora para dentro. Então, assim, a parte de fora está sequinha, mas por dentro, você vai apertar, você vai sentir que ele é... Está maleável. Tá, isso, maleável ainda. Aí a gente vai introduzir, para poder fazer já a parte do corpinho. Você começa a tomar forma, a gente começa a identificar. Isso. Já ficou montadinha. Aí eu trouxe uma aqui já adiantadinha. Que já tá com a colinha seca? Já tá sequinha, já aderiu bem. Pra gente fazer os bracinhos e as perninhas. Pra fazer os bracinhos e perninhas, a gente sempre vai começar com uma bolinha de massinha. Sempre a bolinha é o início, né? Também essa questão de prática, né? A primeira boneca que você vai fazer vai ficar meio esquisita. Isso. Mas depois você vai praticando. Tudo na vida é assim, você vai praticando. Acho legal que também é uma terapia para as mães superprotetoras, deixarem a criança vivendo, e aí, sim, ela vem e vive também a vida dela, e relaxa, faz, né, desenvolve outras bonecas, porque essa aqui é uma inspiração, né? E é uma atividade muito prazerosa, assim. Eu mesmo, quando estou no meu tempo livre fazendo em casa com meu filho, ele sempre pede, mãe, posso montar um bonequinho com você, de massinha? Também pode trazer o filho para junto, é fazer algumas partes, por exemplo, essa parte da cabeça. De repente, ele pode bolear, né, para você. Isso, eles gostam bastante. Chamar para perto. É, então, assim, a bolinha é mais ou menos de 1 centímetro, né, dentro, para caber dentro da reguinha de 1 centímetro, ela já dá para você fazer o braço. Então, a gente vai enrolar uma bolinha, sempre como se fosse um brigadeiro, vamos dizer assim, né? Uhum. E a gente vai fazer ela no formato de uma coxinha. A gente vai abrir ela com o dedinho indicador e a gente vai passar assim, indo. Gira. E voltando. A parte da mãozinha vai ficar assim. Mais gordinha. Isso, sempre deixando essa partezinha aqui. Aí a gente dá uma leve pressionada e alisa um pouquinho para não deixar digital, que fica um trabalho muito marcado, né? Aí a gente vai tirar um formatinho de pinça, a gente vai tirar o dedinho polegar. Ela fazendo parece tão fácil. Você vai fazer, fica uma coisa estranha. Mas é a primeira, depois vai ficando mais, né? A gente vai acostumando. Mas tem alternativas, de repente eu posso fazer a mãozinha mais simples, pode, né? De repente você fizer só realmente a bolinha. Que ficou um dedinho muito legal. É, você fizer, é uma beliscadinha que a gente vai dando. E você deu uma leve giradinha também? Isso, para poder só acertar. Soltar. Porque fica, né, para não ficar muito reto, a gente dá só uma apertadinha para modelar mesmo, né? Para ficar bonitinho. Ficou lindo. Mas se houver dificuldade, a gente abre a massinha. E dá só uma pressionadinha. Uhum. Também vira uma mãozinha, uhum, também mais simples, né? Isso. O pezinho também, nesse mesmo formato. O pezinho a gente vai deixar mais gordinho na ponta. Fez a bolinha, a coxinha e a gente vai abrindo. A pontinha ficou, só que o pezinho tem uma diferença. A gente, além de pressionar, a gente vai girar para frente. Uhum. Para virar levantar o pezinho. Né? Um pouquinho. Isso, para montar o pezinho. A gente vem com a colinha, sempre com a colinha. Não pode montar a pecinha sem a cola, senão vai desmontar toda depois. E a gente vai botar. Aí você trabalha o teu charminho, bota uma mãozinha pro ladinho, ou a mãozinha, né? Então, nessa hora, já tem que posicionar. Já tem que posicionar. A mão no lugar que você quer. Isso, porque depois que tiver... Como você fez aqui, né? Você colocou no rosto, ficou muito fofo. Isso, a gente já bota para dar todo um charminho na peça. Uhum. E encosta a perninha. É, no mesmo formatinho também. A melhor maneira para deixar ela secando é na posição, sim, deitadinha mesmo. É, depende um pouco da peça, mas no caso dessa pode, não tem problema por ser um chaveiro, mas se você quiser deixar ela secando em pé, só você introduzir os palitinhos aqui na pontinha, uhum, e fincar ela no isoporzinho. Uhum. Ela vai ter firmeza e estrutura de secar ali em pezinha, não tem problema. A gente montou as perninhas, ela vai ficar assim. Coladinha, já está sequinha. Essa aqui eu já colei, já adiantei essa parte, né?
Agora vem esse fio. Como é que foi esse fio? Conta isso aí. É, aí é um mistériozinho. A gente vai dizendo agora. Eu tenho um fio encerado porque muitas vezes quando você vai fazer o bicho, eu gosto de introduzir com a peça molhada a parte do chaveiro. E muitos chaveiros às vezes enferrujam. Uhum. E às vezes acaba com a sua peça enferrujada. Então eu uso um fiozinho encerado. Em vez de usar aquela corrente isso. do chaveiro, você prefere... Eu só compro a argola separada. Uma argolinha separada. Aí o fiozinho, ele é tranquilo de fazer. A gente junta assim. Você vem aqui na cabecinha, com ela ainda úmida, né? Pode ser com a tesoura mesmo. A gente faz um furinho. Com a colinha, a gente bota aqui. E a gente introduz o fio. É pouquinha a cola? Pouquinha cola mesmo. Até porque a cola, se você botar ela em excesso, ela marca demais o seu trabalho, porque ela fica Brilha. Transparente e aparece uhum. no trabalho, fica né? tipo um verniz, né? Isso. E é só mesmo um detalhe a cola. E a gente vai introduzir agora o fio. Lá dentro mesmo. Sem ser um pouquinho comprido. Aí com a massa, se ela tiver um pouco úmida, você só dá uma pressionada. A gente vai botar o cabelo aqui pra uhum. fechar, mas a gente dá uma pressionadinha. Mas já adianta. Aí ficou o buraquinho que a gente deixou pra colocar os olhos. Que é bem simplesinho. A gente bota uma massinha preta, uma bolinha pequenininha. Bem pequenininha, ou uma miçanga. Né, o que a pessoa tiver de recurso. Ela parece tão sorridente, tão feliz, tão... E a gente vai fazer uma bolinha bem, bem pequenininha. Não tem muita medida, não. Mais ou menos o tamanho do buraquinho mesmo. A gente também bota um pinguinho de cola também. Bem pouquinho. Que vazou um pouquinho, ó. Não tem problema. Você limpa. Já até aproveita no outro. Senão vai ficar esse brilhozinho aqui, vai ficar feia a sua peça. Uhum. A gente faz uma bolinha bem, bem pequenininha. Ou uma miçanguinha também. Uhum. Dependendo do acabamento, né, que você quer. Isso, depende do que a pessoa tem facilidade para trabalhar, né, alguma coisa assim. E aí você pode variar a cor da roupa, a cor da pele, isso. a cor do cabelo. É uma, bem dizer, uma bonequinha que ela é uma base, até uhum. para um tema de super-herói, algum né, bonequinho que o filho goste. Pode evoluir, né? Fazer isso. Homem de Ferro, fazer o Capitão América. Dá para fazer um menininho, a menininha, dá para botar uma roupinha de repente, uma calça, né? Uhum. Uma blusinha, já dá para variar bastante. A gente colocando, o bom mesmo é deixar secar algumas horas, né? Até porque senão você vai pressionar, ela vai desfazer, né? Deixando secar, ela já entrou nesse estágio aqui, que ficou sequinha. Aqui mesmo, colocando o cabelo, pra gente dar uma finalizada. Aí, como eu falei, pode ser a lã, né, você fazer um pomponzinho de lã e colocar, como a pessoa desejar. Eu escolhi botar a massinha, porque eu gostei desse... Eu vi uma menina na rua com esse formato de cabelo, e achei o máximo, muito legal, diferente. Aí eu quis. E você colocou um ponto de luz, né, no olhinho, nos olhos. Aí, depois que a peça estiver sequinha, aí você vem com... Uma tintinha branca para dar um brilhinho no olho, para não ficar aquele olhinho, né, fundo, preto, sem aparecer, né? Eu coloquei aqui até uma fitinha de cetim, porque eu fiz um lacinho Foi, mesmo, eu fiz ficou um lacinho muito aqui, fofo. Né? Tem na lacinho. Pecinha, para dar um charminho. Aí pode variar, se o cabelo tiver um reflexo, alguma coisa, a gente vai variando, né? Então, aí com a ajuda da... A gente vai ajudar as mãos, a gente vai fazer uma bolinha. Pode ser mais ou menos você usar a sua bola de isopor como base. Como o cabelo é black, para ele ficar bem cheinho, pode ser um pouco maior do que a bola de 30. Entendi. Entendeu? A gente dá uma pressionada na palma da mão. Bem de levinho, assim, pressionando. E a gente vai montar ele aqui. Mas aqui ficou o fio. Então, você vai encostar aqui e apertar. Segurando o fio, para ele não enrolar na massa. E a gente vai meio que deitando esse cabelinho... Na cabecinha. Aqui pelo fio, a gente vai passando. Ele vai ficar aqui. A pessoa que está em casa pode perguntar, mas por que não coloquei o fio depois? Por causa do acabamento, né? Isso. Por e conta... ainda ajuda a segurar o fio essa É, massa. Isso aí. Por conta do acabamento e para que você tenha mais segurança. Porque se você colocar ele depois só na parte do cabelinho, ele pode ficar um pouquinho superficial. Uhum. E conforme você usar ele, soltar, Porque né? realmente cria uma camada bem grossinha, né? Isso. Que vai fazer esse black... Mais alto? Eu gosto de dar, assim, bastante segurança nas peças. Até porque às vezes você pode fazer ou para o teu uso próprio, ou até para dar de presente, uhum. né? E ficar um pouquinho. Então, quanto... Só faz para mim o detalhe desses Aqui já dá para a gente finalizar, né? Aí a gente vai mais uma vez usar o material que a gente já tem. Uhum. Nosso pincelzinho, ele vem com uma
capinha e é só encostar. Ah, então pode ser também um canudinho. Marcando, sim, uhum. Canudinho. E vai então, marcando, pronto. Fazendo a marcação. Quando você vai marcando aí, pra finalizar a nossa boneca linda, esse chaveiro charmoso, eu vou aqui, vou voltar pra nossa sala pra gente conversar um pouquinho ainda mais, dar uma introduzida no nosso assunto. Mas é uma dica legal essa questão da mãe se envolver com outras coisas para que ela não seja tão protetora? Importante, com certeza, porque ela vai perceber que o centro do mundo não é a criança em si, mas existe uma parte dela também que precisa continuar funcionando, tendo a sua rotina. Ela precisa também resgatar esse encontro com ela também. Será que isso tem muito a ver? Essa mãe que, de repente, quer ser protetora porque ela está muito disponível para esse filho? Uhum. O que você acha? Ela fica muito focada, né, naquela relação mãe e filho, naquela relação materna, e acaba perdendo até essa questão da própria identidade. Né? Eu não sou mais a Carla, não sou mais a Luana, eu sou a mãe, né, uhum. do fulano. Então, acaba até perdendo essa questão da identidade. Então, é realmente buscar essa ressignificação, né, buscar o que eu gosto de fazer, o que é que me dá prazer, e não só relacionado 100% à criança. É claro, tem que ter o tempo com o filho, não é isso que a gente está falando. Mas também buscar esse outro lado e tá adaptando. Então, isso. O assunto é muito bom. Daqui a pouquinho a gente volta para cá, para a sala, para falar muito a respeito disso. Se prepare, não sai daí. Gente, não posso deixar de comentar, mas eu acabei aqui com o break, com meu coração na mão, porque minha filha Sara veio aqui me visitar e a gente falando de mãe, super protetora, a vontade que deu foi de sair junto com ela e ficar ali com ela. Mas a gente estava falando no último bloco sobre a questão da mãe desempenhar algumas outras coisas no dia a dia, né? Outras ocupações além do filho para, de repente, melhorar essa questão de ser super protetora, mas existe também a situação de que aquela mãe, ela não está sempre presente, porque ela trabalha, ela sai de casa cedo, as crianças ainda nem acordaram, de repente, ela, né, ou algumas até conseguem fazer o cafezinho e saem correndo, e daí quando ela volta, às vezes a criança já não consegue almoçar junto com as crianças, e as crianças quando ela volta já estão dormindo. Então, assim, ela acaba, quando ela tem aquele momento para estar com a criança, uau, super protege. O que, que você quer, meu filho? Toma. Para onde você quer ir? Vamos. Uhum. Acontece isso? Como é que lidar com essa mãe? Que é a mulher de hoje em dia, a gente até falou um programa sobre esse múltiplo, né? Essa mulher que ela faz muitas coisas. Uhum. E como é que ela faz para equilibrar isso, de entender que apesar dela não estar em casa, ela tem que ter um equilíbrio. Acho que a gente tem que pensar também a partir do princípio que, de repente, aquilo ali é bom momentaneamente, né? É bom, você tá feliz, tá fazendo seu filho feliz, mas a gente tem que pensar aí depois. A longo prazo, aquilo não vai ser bom. É prejudicial tanto para a criança que no futuro, de repente, vai ter uma baixa autoestima, não vai saber lidar com as frustrações. E para a mãe também é muito ruim. Eu já tive casos em consultório que era um quadro, assim, muito parecido. O que acontecia? A mãe estava ali o tempo todo, filho, que é isso? Deixa eu fazer isso? Mas isso está bom? Não está? Peraí, deixa que eu faço. O que aconteceu? Eram tantas coisas que ela acumulava, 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 uma hora, né? Não dá. Como a gente diz, dá ruim. Uhum. E dá mesmo, sabe? Gera um estresse muito grande e daí só tratando mesmo, né? Todas essas questões que estão ali por trás daquela situação. Então tem que pensar realmente que a longo prazo vai ser prejudicial tanto para a criança quanto para a gente, essa super proteção. E também tem a questão de você compartilhar esse cuidado com o pai. Uhum. Existe situação, né? Permitir. Permitir a entrada desse pai também como parte dessa família. Porque algumas mães, elas acabam acostumando a excluir esse pai. Mas é importante ela já começar a inserir esse pai ali naquele momento, até para ela poder ter a rotina dela, fazer as atividades dela, e também fazer com que essa criança perceba que ela também pode contar com esse pai. Uhum. Algumas mulheres têm a ideia de ser autossuficientes, acreditam que vão dar conta de tudo. Primeira coisa que tem que desconstruir é essa ideia. Não somos perfeitos, não damos conta de tudo, e em algum momento nós precisamos de ajuda também. E saber reconhecer
quando pedir essa ajuda, quando falar preciso de ajuda, porque sozinha não estou dando conta. Uhum. E esse ponto que você colocou no início é importante porque o inverso também acontece. A partir do momento que essa mãe ela está muito ausente por conta do trabalho, de estar fora e não tem muito tempo para estar compartilhando de alguns momentos com esse filho, ela acaba tentando suprir isso. Só que tem que entender que tem uma medida de equilíbrio, porque muitas vezes vamos tentar suprir e aí não vamos estabelecer os limites. Uhum. Porque o educar não é só dar, né, carinho, acolhimento, também educar é dizer não. É dizer, olha, não é o momento, não posso. Você e aí, não às precisa. Vezes, exatamente, é trabalhar essa culpa de, olha, nossa, eu estou muito ausente com meu filho, então, o momento que eu tiver com ele, eu vou fazer tudo por ele. Vai estar construindo um adulto inseguro, que não sabe lidar com frustrações, super dependente emocionalmente, e aí vai agregar uma série de consequências prejudiciais. Então, é importante essa conscientização da mãe de que quanto mais ela impor limites, né, no equilíbrio de carinho também, ela vai estar fazendo com que esse adulto se torne um adulto com uma saúde emocional muito, muito boa. Uma coisa que eu acho também interessante é que essa mãe superprotetora, às vezes, ela acaba achando que aquela criança é meio que ela, né? Então, ela quer que aquela, tudo que ela não viveu, ela quer que aquela criança viva. Tudo que ela não teve, ela quer que ela tenha. Ela quer até que ela se forme numa profissão que ela, não, que ela quis e não conseguiu. Então, assim, você influencia até na personalidade, no respeito ao indivíduo como pessoa. Porque, né, a criança, ela tem características próprias, decisões que ela precisa fazer próprias para ela entender quem ela é. Você encontra quadros desses? Eu lembrei que agora, trazendo aqui para nossa reflexão, teve uma vez que eu assisti uma cena de um filme que era exatamente assim, né? Era uma conversa entre mães e uma chegava para outra e falava, não, porque minha filha vai ser advogada, vai ser isso, vai ser aquilo. Tipo, já tinha traçado tudo que a filha seria. Dela. E ela virou para outra e falou assim, e o seu filho vai ser o quê? Aí ela, bom, acho que eu vou deixar ele fazer as escolhas dele. E a outra olhou assim com uma cara, como se aquilo ali fosse alguma coisa totalmente errada. Opa, não é? E assim, é o certo, né? Você tem que deixar que seu filho faça as escolhas. E não fazer essa questão da transferência, porque você está transferindo o que você deseja, o que você, de repente, não foi para que o seu filho seja. Isso nunca vai funcionar, porque não é uma escolha dele, está sendo uma escolha sua. Né? Mas as consequências serão da criança. Uhum. Então, isso nunca vai dar certo. E no futuro também acaba culpando, né, esses pais ou essa mãe. Exatamente. E ao invés do investimento que você deu a vida inteira, acaba sendo uma frustração. Né? A gente vê aí vários casos, vocês devem ver isso o tempo todo. Uhum. É uma verdade mesmo. Né? É uma tendência. Né? É uma tendência natural dos pais projetarem nos filhos aquelas suas idealizações não conquistadas. Uhum. É uma tendência acontecer isso, é natural. O momento que começa a sair do equilíbrio, começa a partir para o exagero, aí que tem que buscar ajuda, apoio, para tentar encontrar esse equilíbrio novamente. E são fases que a gente vai passando. Primeiro é aquela mãe que acabou de ter o bebê, que sonhou, né? Tava nela, fazia parte dela realmente. E depois essa criança vem ao mundo e ela começa a cuidar, começa a achar. Eu conheço uma pessoa que me contou que a mãe dela foi super protetora no sentido do cuidado da higiene. Então, ela pegava, dava banho nela de água mineral. Ela não podia andar no chão, pegar em sujeira. Uhum. Ela colocava, assim, um cobertor para ela poder engatinhar e tudo. E acabou que essa criança, ela adquiriu pouca imunidade, começou a ter rinite, sinusite, alergia, tudo que foi doença por conta dessa super proteção, para a gente ver como é prejudicial, né? Porque, na realidade, o caminho qual é? Você criou a sua filha assim? Não. A minha irmã até costuma dizer que eu sou mãe de 10, porque ela teve o João na minha frente, né? Ela é mais velha, e a gente brinca, a família toda, porque o João era o tempo inteiro de meia. Era sol de 40 graus, a gente mora aqui no Rio. E, assim, o tempo todo você viu o João, João de meia. Até brincavam, João de meia, né? Colocando para ele. E quando eu tive a Clarinha, e a gente trabalha muito na igreja, né? Enfim.
E aí a Clarinha ia com todo mundo, ela começou a engatinhar no chão da igreja, em casa, assim, eu peguei aquele exemplo, depois a minha irmã ficou assim, repensando e falou, isso mesmo, você está certa, parece até a mãe de 10, porque eu já peguei esse exemplo do que não fazer, dessa super proteção e tudo que era it, o João teve. Então, assim, vendo, mais uma comprovação, mamãe, deixa as crianças pegarem sujeira, cara, você vai lavar, nem tanto, esterilizar. Né? Precisa ser um porquinho, né? Não, mas assim, vai esterilizar a mamadeira, vai esterilizar, lógico, fazer higiene básica, mas assim, deixa ele viver. Deixa viver. Superproteção, a superproteção não afeta só a base emocional, mas afeta também a saúde imunológica, porque o inverso também acontece. O exagero não permite que essa criança construa suas próprias defesas. Eu já vi situações de mãe não deixar ter medo de levar filho para vacinar, porque ela protege, ela não quer que chore, ele vai chorar. E aí, sofre. Como é que vai ser? Sofre. Mas é pro bem. Uhum. Racionalizar também as coisas, né? Uhum. Deixar de viver muito emocional, né? Que a gente fala que está no coração. E levar as coisas para a cabeça, para pensar. Não, eu tenho que fazer isso porque assim a vida é. Ele vai ter que enfrentar dores, ele vai ter que crescer, ele vai ter que desenvolver. E tem a situação também do filho saindo de casa. Como é esse desafio? Você já compartilhou disso com alguém, alguma de vocês? O filho vai sair de casa, chegou com 19 anos, decidiu, vou para outra cidade. E aí, como é que fica essa mãe? Acontece, existe até um nome que a gente dá que chama-se síndrome do ninho vazio. Uhum. É quando os filhos saem de casa e aí esses pais, a mãe principalmente, ela pega, e agora? Quem eu sou? O que eu faço da minha vida? Meu filho se foi, acabou. Não tenho mais uma história para continuar. E aí isso é um tempo, é uma vivência realmente que com muita força, muita vontade de tentar resgatar esse eu dessa pessoa para poder novamente perceber que ela não se determinava apenas nesses filhos, que aquilo ali foi um processo da vida dela, que ela contribuiu com certeza para a evolução desses filhos estarem conquistando o mundo, uhum. e que ela também tem o direito de voltar a vivenciar outras coisas, outras experiências também. Acho que uma das preocupações dessa mãe, eu tenho uma amiga que está passando por isso, quero mandar um beijo para a Ruth, que ela sofreu muito essa questão do filho sair, porque ele é muito novo ainda, com 19 anos, a gente não tem essa realidade, né? Foi para uma outra cidade para estudar, não é tão longe, mas foi, saiu de casa. E aí ela, na verdade, ela tinha medo do que poderia acontecer, com as influências que ele teria. É como se ela achasse que ele perto estava protegido do mal, né? Uhum. E ali ele estava sujeito a qualquer coisa. Mas sabe o que eu acho interessante que a Bíblia fala? Instrua, né, o seu filho no caminho que ele deve andar. Porque quando ele crescer, ele não vai se desviar desse caminho. Então, acho que é uma dica para a gente, né? Enquanto ele está em casa, instruir ele num caminho bom. Ler a Bíblia, mostrar os princípios que são saudáveis de uma sociedade. Como ele se proteger desse mal que preocupa tanto. E fazer ele encarar esses desafios com força, com coragem, com determinação. Vai ser a prova, né, daquilo que você ensinou, que você investiu. Eu costumo dizer que a gente tem que propiciar mesmo esse ambiente de fé. Mesmo eu podendo dar algo ao meu filho, à minha filha, eu faço isso muito com a Clarinha desde pequenininha. E a prova do Pedrinho chegar agora, depois de 8 anos, né, que eu tive a Clara, ela todos os dias orava pedindo a Deus um irmãozinho, e ela pedia um irmãozinho. E não só nisso, mas assim, ela queria uma boneca muito especial. Eu podendo dar, vamos orar, vamos pedir ao Papai do Céu. Então, assim, quando ela ganhava ou quando tinha alguma resposta que ela queria, ela sempre assimilava. Então, assim, é interessante a gente investir nisso, né? Uhum. Eu acho que é uma proteção do bem, né? Você instruir. Que aí agora ela sozinha, ela já tem lá o a sós dela, tem esse momento de crescimento. Uhum. E esse ambiente só vai proporcionando o crescimento, um ambiente saudável. Isso é muito bom. É uma característica da mãe superprotetora, ela ser assim muito mandona e se irritar? Porque acaba que, se eu quero meu filho assim, eu vou falar para ele ser, né? E aí, se ele não quer, vai ter uma briga ali. Como é esse ambiente dessa casa, dessa mulher? O excesso também do autoritarismo, que aí acaba gerando uma rivalidade e não permitindo construir um laço afetivo saudável entre essa mãe e essa criança.
às vezes, pelos medos projetados nessa criança, de vivências no passado dessa mãe, ela acaba achando que o excesso também de autoridade, de impor autoridade, é o caminho ideal para poder preparar essa criança para um futuro que ela vai ter que lidar com determinadas situações bem difíceis. Só que isso também acaba não sendo sadio, porque foge também do linear daquilo que estabelece o quê? Que, de fato, ele vai viver situações difíceis, sim, mas não é com excesso de autoritarismo, né, fazendo com que ele se coloque numa posição rígida o tempo todo, que ele vai estar forte. É o contrário. Isso vai trazer um encorajamento ainda mais desse filho. Uhum. Por isso que eu falo, tudo tem um equilíbrio. Uhum. E ser mãe é isso, é uma experiência nova, todo mundo passa por essas dúvidas, mas com certeza, com a reflexão, com a ajuda, com o programa, tudo isso vai ajudar ela a perceber as novas tomadas de decisões, assim, para ela e para essa criança. Esse diálogo com amigas, com o psicólogo também é fundamental, né? Já chegou algum caso para ti que tu acha assim, curioso de alguma mulher com dificuldade para lidar com o filho? Olha, já tiveram casos, por exemplo, de mães, já teve caso de mãe que teve neném prematuro, né, prematuramente. Eu acho que nesse caso é quando a gente vê mais gritante essa questão da superproteção, porque foi uma situação super delicada, sabe, que tinha risco de vida e tudo mais, e ficou muito tempo na incubadora. Então, realmente, precisava de um cuidado excessivo, né? Tinha toda aquela questão que era muito pequeno, nasceu de 6 meses e tudo mais. Só que a mãe, a partir do momento que a criança completou aquele momento, saiu do hospital e tudo mais, a mãe tem que virar aquela chavezinha, peraí, agora o meu filho já não é mais aquele bebê prematuro, ele já teve alta, ok, vamos, né, vida normal. Só que muitas vezes é difícil mesmo fazer essa virada, porque aquele momento que você passou foi algo tão difícil de ser superado, de ser passado, né, de ser vivenciado, que acaba trazendo aquele momento para uma coisa mais prolongada. Sabe o que eu tenho visto também, eu estava pensando nesse assunto, que hoje, mais do que nunca, existem mulheres com um filho só. Uhum. Então, um filho só, ele tem toda a atenção para ele, né? Também é complicado, porque você... eu já ouvi falar, mas eu não vou... Eu ouvi uma pessoa que é conhecida aqui no Brasil, super famosa, e falou assim mesmo, eu não vou conseguir ter outro filho porque eu não sei se eu amaria tanto como eu amo a minha filha. Então, assim, será que isso também não está faltando um equilíbrio nessas... no sentido de compartilhar o amor, né? Quando, na verdade, eu posso amar, eu amo a minha filha, eu amo a minha sobrinha, como você falou, né? Eu amo outras crianças, eu amo outras pessoas, eu tenho que cuidar do meu marido, eu tenho que me cuidar. Então, será que a gente não está com esse mundo globalizado, capitalista, restringido muito, de repente? Às vezes tem até essa questão de que, eu não vou ter outro filho também porque, né, de repente minha filha vai sofrer, vai sentir ciúme, não vai ter tudo só para ela. Uhum. E é um pensamento, né, que é passado de forma errada, que não deve passar para essa criança essa questão de que, o amor vai ser dividido. O amor não vai ser dividido, o amor vai ser multiplicado, né? Verdade. Então tem que ter esse passar essa questão. Só quem vive experimenta, na verdade, sabe, assim, porque eu tive a Sara com 5, ela tá com 5, com 1 ano, dela já engravidei, já quis, a gente planejou, né? E veio o Samuel. E é incrível como realmente você tem um amor, é um amor lindo. E Deus nos ama assim, né? Na verdade, nós somos filhos de Deus, mais do que... A Sara não é minha filha, né? Ela é filha de Deus. Deus me deu, né? Deus, nossos filhos, para você que está em casa. Deus te deu esse filho para você criar assim, amar, cuidar, mas saber que, acima de tudo, dos seus cuidados, está o cuidado do Senhor. Ele fala na palavra dele que se nós que somos, né, carne e osso, cheio de defeitos, quando um filho pede algo, a gente não nega. Imagina o Senhor. Então, em qualquer situação, né, qualquer dificuldade, seja qual a idade for do seu filho, peça ao Senhor para que ele cuide. Descansa no Senhor, porque você também é filha amada. E confia que ele vai cuidar, que ele vai proteger, que ele vai direcionar os nossos filhos, as nossas vidas, as nossas famílias. Daqui a pouquinho a gente volta com mais espaço. Música.
nosso último bloco, está acabando, mas eu queria conversar com vocês aqui e agradecer já a Lívia, a Carla, a Cris, lá no nosso artesanato. Obrigada por essa boneca linda que a gente aprendeu a fazer contigo. Ah, obrigada por você. Participação, adorei poder estar aqui, foi o máximo. Volta sempre, viu? Ah, obrigada. É muito bom aprender contigo. E também com a Marcela. Qual é a conclusão que vocês tiram, então, nesse nosso papo, né? Como é que é? Como é que eu faço agora, tá? Me identifiquei, sou superprotetora. O que eu faço para mudar? É realmente buscar ajuda, né? Tentar aí ver com alguém que possa te dar um apoio, né? Uma pessoa, de repente até tenha na família, né? Uma pessoa que tem uma posição neutra, que vai ter um bom conselho para dar com relação a isso. Ou buscar uma ajuda profissional também, para estar tentando aí orientar. Não precisa passar por isso sozinha, né? Pode buscar ajuda de alguém. É verdade. E essa ajuda, às vezes a gente como mãe não quer reconhecer, mas é fundamental. Como é bom conversar com psicólogo, enfim. Trocar figurinha com as amigas. Jogar figurinha, trocar uma ideia, tão maravilhoso, né? Tão recompensador. É muito bom, aprendi muito. Se identificou, acha que está entrando nesse, englobando naquilo que a gente está colocando aqui, busca uma base de apoio, aquilo que a pessoa realmente se identifica, pode ser com psicólogo, pode ser com um amigo, alguém da confiança, mas não deixa isso contido. Saiba reconhecer que está precisando de apoio e ajuda. Sabe o que eu acho interessante? Que existe, na palavra de Deus, muitas mulheres que elas tinham sofriam porque eram estéreis, Deus presenteou, abençoou com o filho e ela entregou para o Senhor. Eu acho que esse é um segredo, né? Entrega para o Senhor o seu filho, dá a ele a liberdade de viver e tenha certeza que ele vai ser um homem, uma mulher de Deus, abençoada, feliz, cheia de vida. Então, eu quero convidar você para cantar, Marcela e Cássio, mais uma música para a gente. Nós nos despedimos até o próximo Espaço Feminino. Vamos de música, música boa. Seu peito ainda